anos, moro em Sumaré, estudo na Escola Bélgica Leone Borges, estou cursando a sétima série. Quem fica próximo à minha casa? Vou contar um pouquinho da minha história. E quando eu era pequena, a mãe do meu amigo Gabriel cuidava de mim. E um dia minha mãe me chamou para ir para o Beira-Rio com meu pai. Nós fomos na volta, ele estava bêbado, minha mãe ficou brigando com meu pai por causa de mim, né, para mim vir no colo do meu pai. Aí, né, foi atravessar a linha do trem e meu pai passou primeiro e minha mãe parou para arrumar a sandália. Na hora que minha mãe parou, e aí nós foi passar, na hora que nós foi passar, o trem pegou nós, ela me jogou para trás. Aí levou, aí a blusa dela enroscou e matou ela. E eu perdi minha perna. Andar de bicicleta, gosto de jogar bola com meus amigos. E o meu maior sonho é ser um atleta e ter uma perna de arco para eu poder correr. Muitas corridas que eu corri, eu ganhei essas medalhas e duas bicicletas. E meu time do ídolo é o São Paulo e meu ídolo é o Rogério Ceni. Essa aqui eu ganhei em Paulinha. Essa aqui vem em Piracicaba. Essa aqui foi também em Piracicaba. Essa aqui foi na outra corrida da bicicleta que eu ganhei. Essa aqui foi em Jundiaí. Essa daqui também. Essa daqui foi em Paulinho. E essa daqui foi Campeonato Regional de Piracicaba.